galera, beleza? DJ Márcio, tô aqui no prédio da Native Instruments em Hollywood, Califórnia, e acabei de fazer um super treinamento com o Nick, que ele é o especialista da Native Instruments no mundo inteiro, sobre o Traktor e Machine e todos os produtos da Native, enfim. E, poxa, vem muita coisa boa aí no site, fiquem ligados, traktorprotutorials.com. Abraço pra todo mundo.